Olá pessoal, tudo bem? Nesta videoaula vamos juntos confeccionar esse lindo tapete em crochê com os materiais da círculo Barroco Decore, Barroco Max Color e Barroco Multicolor, certo? Fica maravilhoso, é um tapete dupla face, você poderá usar dos dois lados. Vamos então para a lista de materiais. Olha pessoal, para esse trabalho, eu usei o barroco aqui, o barroco decore luxo. Você pode usar o barroco também decore, aqui, ó. Que eu também já usei na outra base que eu trabalhei. Você pode usar tanto o barroco decore luxo vermelho, que é a 305, a cor 305. Ou você pode usar esse vermelho que também, que eu trabalhei no outro, na outra que eu vou pegar para vocês a base, que é a 3635. Tá certo? É também o barroco decore, tá? Esse é o luxo e esse é o barroco decore. Você vai precisar também aqui, ó. Deixa eu tirar o barroco aqui vermelho. Você vai precisar de um barroco Max Color, fio 6. Pode até ser esse pequeno aqui, ó, tá? de A cor é 5203, tá? Vocês podem usar essa cor aqui se vocês quiserem esse tom de verde aqui. Esse daqui é o seis, fio seis, esse aqui é o de 226 metros, tá? Também eu usei o barroco multicolor, que dá círculo, esse daqui já é o do grande, mas um do pequeno também dá. 452 metros, a cor nove três, Eu também usei, pessoal, pra mim trabalhar... Aqui, ó, a agulha número 4 e a três e meio, tá? Porém, eu vou trabalhar com vocês com a número 3,5, porque eu vou usar o barroco Max Cola para mim trabalhar junto com vocês na execução. Só que para trabalhar o barroco decore, aqui o decore luxo ou o barroco decore, você precisa trabalhar com a agulha número 4, tá? Por quê? Porque a espessura dele é mais grossa um pouquinho na hora que você vai trabalhar. Na execução da peça, certo? Então, fica mais bonito com a agulha número 4. E quando trabalha com multicolor ou barroco maxcolor, você trabalha com agulha e meio, certo? Também eu estarei, estarei usando a tesoura da Círculo para remate, tá? Esses materiais você pode achar aí, encontrar em alguns armarinhos da sua região. Se não encontrar, você também pode entrar em contato com a Círculo, se na sua cidade ainda não tem os materiais da marca da Círculo, certo? Pelo site da Círculo www.circulo.com.br. Vamos então dar início ao nosso trabalho. Para demonstrar para vocês, pessoal, para não ficar difícil de vocês ver, eu vou usar o Barroco Max Color eu 6, certo? O branco, da cor branca, a cor 8001, certo? É a que eu vou usar na execução agora. Olha, pessoal, eu vou ter minha base pronta quando nós formos trabalhar na parte que termina a execução ah, da parte aqui do decore, do barroco decore luxo ou com o decore que você estiver usando, certo? Por esse motivo, eu vou trabalhar é, o início aqui com essa cor aqui, para que vocês consigam visualizar melhor. Porque se eu trabalhar no decore, vocês não vão conseguir ver a pontuação, certo? Vamos fazer aqui, pessoal, uma assada. Da forma que você inicia seu trabalho, certo? Deixa eu puxar meu fio para cá e puxar um pouquinho. Você vai fazer aqui, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte.

Vai laçar, vai contar um, dois, três, quatro, cinco. Na quinta corrente, vai fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto, e vai fazer um ponto alto para cada ponto aqui da carreira de base. Terminei a minha carreira, ó, certo? Então, você vai contar que você tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete... 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50, 51, 52 correntes de pontos altos, aliás, pontos altos, 52 pontos altos no total aqui, certo? Então, agora o que, que a gente vai fazer? Nós vamos trabalhar dentro desta argola. Para nós trabalharmos aqui, você vai fazer desta forma: você vai passar a sua agulha aqui para dentro e vai laçar. Laçou, você vai fazer um ponto baixo, certo? Vamos subir aqui uma, duas, três, vamos laçar. Aliás, aqui só duas porque nós já fechamos aqui com um ponto baixo, perdão. E aqui vamos colocar mais nove pontos altos. Segundo, terceiro, que aqui vai ficar um total de dez, tá? Então, com o primeiro mais, mais nove aqui para ficar num total de dez pontos altos. Três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, dez pontos altos aqui dentro, certo? Então, você vai contar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez pontos altos aqui dentro. Vamos laçar, vai arrematando o seu fio junto, tá? Vamos laçar nesse primeiro ponto aqui da base, vamos pôr no ponto alto um ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. E vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto até o último ponto da carreira de base. Desta forma, cheguei aqui no último ponto da base, da mesma forma que nós fizemos aqui nesse primeiro ponto aqui da base, tá? Então, no ponto alto aqui, nós trabalhamos já o penúltimo ponto aqui, certo? Você vai laçar, vai vir bem dentro desse espaço aqui do ponto alto e vamos trabalhar aqui também 10 pontos altos 10 pontos altos pessoal não se esqueça aí de você se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito certo e clica aí no sininho de notificação para vocês receberem as videoaulas quando eu assim a fizer gratuitamente para vocês aí tá certo olha aqui dois quatro, seis, oito, nove, dez pontos altos aqui dentro. Então, ó, completei meus dez, certo? Agora, novamente, nós vamos trabalhar ponto alto sobre cada ponto alto aqui da carreira de base. Não pula nenhum, certo, pessoal? Sempre desde o primeiro você vai colocando os seus pontos altos em cima de ponto alto aqui. Não pula nenhum, para que a hora que você for trabalhar as contagens dos pontos, ele dá exatamente a quantidade que nós precisamos, certo? Então, é só você trabalhar ponto alto sobre cada ponto alto aqui da carreira de base até o último ponto para nós fecharmos com ponto baixíssimo. Chegando aqui nesse ponto aqui, pessoal, você vai aqui na terceira corrente, ou seja, na segunda, porque aqui a gente já fechamos com ponto baixo, uma, duas, né? E vamos fechar aqui, ó com um ponto baixíssimo aqui, ficando desta forma aqui o nosso trabalho. Ficou bem retinho. Lembrando vocês, pessoal, que nessa base que eu trabalhei com o Decore, né, com o Barroco Decore ou com o Decore Luxo, se você tiver trabalhando, você trabalha com a agulha número 4, tá? Então aqui nesse primeiro ponto aqui, eu vou fazer aqui um ponto alto. Certo? Aqui você faz um ponto alto, no próximo ponto você faz dois pontos altos aqui. Agora a gente vai intercalar desta forma: um ponto alto no próximo, no próximo a gente faz dois. Um ponto alto, no próximo dois. Um ponto alto no próximo, dois pontos altos no próximo, um e no próximo aqui, a gente faz dois pontos altos. Agora, nós tínhamos dez, agora nós aumentamos mais cinco, já ficamos a mais aqui, certo? Ó, dois no primeiro, a gente faz um, no segundo, dois, no próximo, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um e dois. Vai ser intercalado desta forma. No próximo ponto alto da base, trabalho um ponto alto e vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. Quando chegar lá na ponta, vou repetir todo esse processo aqui. Chegando aqui desse lado, então a gente trabalha aqui ó: as carreiras aqui de ponto alto, é só ponto alto sobre ponto alto. As carreiras que a gente vai trabalhar é as de dez ponto alto aqui dentro desse desse círculo aqui, ó, dessa argolinha, tá? Que é do ponto alto. Então você vai vir aqui no primeiro nós vamos fazer apenas um ponto alto, no segundo dois, no próximo um ponto alto e no próximo a gente vai fazer dois pontos altos. No próximo, um e vamos repetir dois pontos altos. No próximo, ponto alto. No próximo, um. No próximo, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. No próximo, a gente vai fazer dois pontos altos. Essa base aqui desse lado aqui, ó, já terminamos, ficou igual a deste lado, certo? Agora, a gente vai trabalhar a parte reta que é só fazer ponto alto sobre ponto alto até chegar do outro lado, ponto alto em cima de ponto alto, certo? Olha, pessoal, já terminei aqui vou fechar aqui um, dois na terceira corrente, né? Vamos fechar com ponto baixíssimo aqui meu trabalho aqui. Você nunca pode se esquecer de fazer o último ponto aqui, tal tá? do ponto alto. Ó, no ponto alto das carreiras, aqui agora vamos fazer aqui ó, um ponto alto nesse lugar aqui. Tá? Se você quiser, por acostumado a fazer duas correntes aqui em vez de um ponto alto de três, você pode deixar dessa forma aqui também que não tem problema nenhum. No próximo ponto, vamos fazer um ponto alto. Aqui no próximo ponto alto que é o aumento, você faz dois pontos altos, olha. No próximo você faz um ponto alto, no próximo um ponto alto e no próximo dois pontos altos. No próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto. No próximo ponto, que é o ponto alto de aumento, faça dois pontos altos. No próximo um ponto alto, no próximo um ponto alto e no próximo dois pontos altos. Vamos laçar. No próximo ponto você vai fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto, no ponto alto de aumento, aqui eu vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto da carreira de base. Sempre você vai estar trabalhando nesses dez pontos altos aqui que você foi trabalhando os aumentos sobre eles e os pontos altos, certo? Aqui não, aqui continua a base da mesma forma, sempre fazendo só ponto alto, certo? Então, aqui a gente vai trabalhar as carreiras de ponto alto sobre cada ponto alto da carreira de base. Eu vou trabalhar essa carreira, vou até o final agora, fazendo ponto alto sobre ponto alto. Quando eu chegar lá na lateral, eu venho mostrando para vocês. Agora, aqui, pessoal, já estou fazendo aqui, tá? É só você respeitar onde foram os aumentos e colocar dois pontos altos. E no próximo ponto alto vai ser um ponto alto, no próximo aqui é um ponto alto e no próximo aqui você coloca aonde for ponto alto, você vai colocar onde tem um aumento, você vai trabalhar os aumentos, certo? Aonde que você tem só ponto alto, só ponto alto. Depois que você fazer aqui os aumentos, você vai trabalhar um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira de base aqui e vai trabalhar até o último ponto. Então sempre quando você fazer aqui os aumentos desse lado, você tem que repetir do lado direito. Lado esquerdo e direito tem que ficar idêntico, tá? Então eu só vou trabalhar aqui a carreira de ponto alto até chegar ao último ponto da carreira de base. Cheguei aqui no último ponto da carreira de base. Como eu fiz só duas correntes para subir, eu venho nessa segunda corrente que então eu fecho com ponto baixíssimo. Porque muitas pessoas já estão fazendo só duas correntes, fica melhor o acabamento, tá pessoal? Fica bem mais bonitinho. Então aqui ele fica bem assentadinho esse tapete, que ele não tem perigo de embabar, a não ser que você se perca nas contagens dos pontos, certo? Não embaba esse trabalho aqui. Então aqui, agora, nessas outras carreiras, nós vamos fazer os aumentos necessários da mesma forma que nós fizemos aqui, certo? Agora, nós vamos para a quarta carreira, então, pessoal. E a gente vai respeitar os aumentos, né? A gente vai trabalhar aqui nesse primeiro ponto aqui. Vou fazer desta forma: uma corrente e duas. Se você quiser fazer três, você pode, certo? Vamos laçar. Vou pôr aqui nesse próximo ponto outro ponto alto, no próximo ponto outro ponto alto. E no próximo ponto aqui, ó, que é o de aumento, ó, você já observa que tem dois e um ponto só. No primeiro eu faço um ponto alto, e no segundo eu faço dois pontos altos. No próximo ponto, eu vou fazer apenas um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, aqui, um ponto alto. E agora, aqui no próximo ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto de aumento. Então, nesta carreira aqui vai ser dessa forma: um ponto alto separado por três pontos altos, aliás, dois pontos altos separados por três. Então, nós vamos trabalhar essa base toda aqui nessa parte lateral e nessa parte aqui fazendo os aumentos necessários. Você vai fazer pessoal nessa, como nessa primeira carreira que a gente fizemos, só os dez pontos altos, né? Aqui dentro dessa argolinha aqui do ponto alto que nós fizemos aqui nessa daqui, nós já fizemos aqui dois pontos altos e um ponto sozinho, um ponto alto sozinho e dois pontos altos ficou entre os dois pontos altos, um ponto alto aqui ficou entre dois pontos altos junto, dois pontos altos aqui ficou. Três pontos altos no meio dos dois pontos altos junto. Então você vai trabalhar aumento sobre aumento nas próximas carreiras, certo? Você vai trabalhar quantas carreiras você quiser. Eu vou fazer um total de nove carreiras dessa mesma forma aqui. Então, como nós estamos aqui, sem contar essa primeira que é da base com essa daqui, nós vamos ficar com dez carreiras, certo? porque você vai contar assim se você quiser contar com essa daqui você conta a primeira segunda terceira quarta quinta sexta sete você vai contando dessa forma se você quiser contar dessas daqui dos dez pontos alto para cima vai ficar com nove carreiras é só você fazer dessa forma aumento sobre aumento na onde tiver dois pontos alto no segundo você vai colocar sempre dois certo então você vai trabalhar na onde tiver esses aumentos sempre aumento sobre aumento em pontos altos aqui ponto alto sobre ponto alto da mesma forma você vai trabalhar por quantas carreiras você quiser eu vou trabalhar por nove carreiras e quando eu voltar eu já vou vir com a minha base vermelha feita porque para que vocês consigam visualizar é mais fácil se eu fazendo a decore, vocês não vão conseguir visualizar então é só vocês seguir agora Olha, pessoal, a minha base pronta aqui. Dá para vocês visualizar bem. Eu vou trabalhar na base para que vocês consigam entender, tá? Eu tenho aqui, ó, a minha base branca também já feita, ó. Na base branca, quando você estiver trabalhando com o barroco é, Max Color, você sabe que ela fica um pouco menor, tá? Do que você trabalhar no decore. Qual o motivo? É o motivo é que você trabalhou. Com a Agulha aqui a número 4, tá? E essa daqui você usou a número 3. Aqui embaixo, pessoal, eu vou colocar o meu fundinho azul para que vocês consigam visualizar melhor. É porque eu vou trabalhar com agora a cor verde e daí ele dá uma tonalidade. Se vocês podem não conseguir ver bem, tá? Assim como eu coloquei o branco que vocês já notaram que deu diferença na cor, certo? Aqui, pessoal, quando você estiver trabalhando com a base do decore. É, toda vez que você estiver trabalhando, você pode pentear aqui, ó. Quando você for entregar, assim, pro seu cliente, porque ele fica mais bonito os peludinhos, ó. Você pega uma escova, como essa daqui, com esse tipo de cerda, e você, ó, passa no seu tapete, ó. Pode pentear ele, ó, tá? Porque ele solta bem as tramas aqui, ele fica bem peludinho. Essa, muitas pessoas fazem... Bem bonito, e solta mais esse espelhinho, Ele abre as tramas. Tá certo? Então, agora nós vamos para a base do bico. Olha pra você ver quanto que ele fica. Ele puxa bem o espelhinho aqui, bem visível. Solta mais, e toda vez que você trabalhar o AV, o lado direito vai ficar no avesso. e Você vai trabalhar a parte mais peludinha aqui, dá pra você ver aonde tá mais pelinho, certo? Essa base ficou com 76 por 32, 76 de comprimento por 32 de largura, ok? Aí, se você quiser fazer o tamanho que você achar melhor, você faça, certo? Então, você tem 76 de comprimento dele. Eu vou passar para vocês terem uma base, vocês forem fazer maior de um metro é, de dois metros, quanto você precisar fazer. Porque aqui o bico, pessoal, aqui tem 76 a base, o bico. Aqui ele tem um tamanho de 9, 9 centímetros dá de cada lado, 9 e 9, aqui vai dar um total de 18, mais 76, 18, Com mais 76, mais ou menos 94 centímetros ele vai dar, porque nós temos de cada lado esses 9 centímetros, certo? Fora a base. Então, vamos dar início agora no bico do nosso trabalho. Então, nós vamos trabalhar com a cor 5203, que é para base do bico. Quando eu for trabalhar o vermelho, pessoal, eu não coloquei para vocês aí na hora que eu tava mostrando. Mas aqui eu não tô com ela com essa partinha aqui do decore, certo? Barroco Max Color. Mas você vai trabalhar com o barroco Max Color é, vermelho, da cor da sua preferência. Você pode é, interligar ele é, para você fazer da mesma cor do decore, certo? Então, você pode usar um vermelho aí da cor da sua preferência. É, dá uma... Tem bastante tonalidade de vermelho, por isso que eu tô falando, certo? Eu só tenho esse daqui e já tá sem um papelzinho aqui. Mas eu vou deixar na descrição porque eu tenho a, a, a cor dele certinho, que eu trabalhei em outro trabalho, um bico também. Então, daí eu vou deixar na descrição. Mas agora nós vamos trabalhar com a corzinha verde ou a cor aí da sua preferência. Como esse daqui é um tapete natalino. Eu vou trabalhar com esse verde aqui e esse daqui pessoal dá certinho para mim fazer é, essa cor 5203 e do pequeno barro com uma escola para me trabalhar o bico certinho da sobra quando você trabalha com o decore pessoal você precisa fazer uma carreira no decore é, com esse com a corzinha verde por exemplo o que eu tô fazendo com vocês? vocês vão colocar a sua agulha e vamos trabalhar pontos baixos primeiro antes de você iniciar o seu trabalho. Por que, que você precisa fazer isso? Porque o decore nós trabalhamos ele com o fio com a agulha número 4. E agora nós vamos iniciar trabalhando com a agulha 3 e meio, tá certo? Então você vai trabalhar a base em toda a volta com o Barroco Max Color. Desta forma aqui, você vai trabalhar a carreira toda a volta de pontos baixos. Na onde tiver os cinco aumentos de cada lado, você vai precisar fazer, tá certo? Então, é só você trabalhar a volta toda, fazendo desta forma aqui, que eu vou continuar trabalhando o meu. É só trabalhar pontos baixos. O que você precisa fazer, só, pessoal, é contar, tá? Ele vai ter que ter. Números é múltiplos de 10, 10 mais 10, certo? Ele não pode dar tipo se 55, 51, 52, 201, 202. Ele tem que dar números pares, por exemplo, 200, múltiplos de 10, 10 mais 10, mais 10, mais 10 mais 10. Então, é 10 pontos baixos, mais 10 pontos baixos, mais 10 pontos baixos, mais 10 pontos baixos. Tem que dar a volta toda dessa forma. Se não tiver o seu, você adapta agora nesta volta aqui, deixando ele múltiplos de dez, certo? E os aumentos aqui das laterais, você tem que fazer, certo, pessoal? Você vai contando dessa forma aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 9 10. Se você quiser trabalhar com a agulha 4, também não tem problema algum, sabe, pessoal? Não tem problema. Deve ser inicia novamente um 2 E vai fazendo a volta toda, ó, 3 até dar 10 e começa novamente, ó, 4 5 6 sete oito nove dez iniciada de novo um dois. quando você fechar aqui terminar a base quando você terminar a base aqui, que você fechar ele tem que estar tá da mesma forma que você contou dez tá tem que terminar com dez cheguei aqui ó pessoal no último ponto da carreira de base fechei com um ponto baixíssimo aqui ó e vai caminhar para pelo próximo ponto aqui tá então você vai fazer aqui um ponto baixíssimo próximo ponto então você vai subir uma duas correntes você vai laçar vai vir no próximo ponto e vamos trabalhar outro ponto alto ó, dois pontos altos no próximo ó, ponto outro ponto alto no próximo outro ficando aqui estamos com quatro no próximo quinto ponto alto no próximo, o nosso sexto ponto alto, no próximo, sétimo, e o oitavo no próximo ponto alto. Aqui, você vai fazer desta forma aqui, ó, uma, duas, três, três correntes de separação. Aqui, ou você coloca três pontos de separação, ou você coloca quatro, certo? Tanto faz você colocar... Depende muito do seu ponto, porque tem pessoas que têm um ponto muito apertado, certo? Então, você pode colocar quatro pontos altos aqui. Pula um, dois da base. Vamos laçar. E vamos para o terceiro ponto e vamos fazer um ponto alto. Olha, então, pessoal, que ele tem que ficar desta forma aqui mesmo, tá? Se você tiver o um ponto muito largo, você pode deixar três, certo? Eu vou deixar quatro. E vou trabalhar esses bloquinhos, ó. Segundo ponto alto. Terceiro, quarto, o quinto, sexto, o sétimo e o oitavo. Então, você vai fazer grupinhos assim de pontos altos. Vai fazer grupinhos de oito pontos altos: é, aqui é dois, quatro, seis, oito. E vai fazer aqui as quatro correntes de separação. Uma, duas, três, quatro. Vou laçar, vou pular um, dois da base, vou para o terceiro e vou fazer um ponto alto. E vou iniciar novamente meus grupinhos aqui, desta mesma forma aqui, dos, dos oito pontos altos. Olha pessoal, quando você chegar na parte oval, que nós temos cinco aumentos deste lado e cinco desse lado aqui, você vai precisar trabalhar é, ponto alto junto. Então, nós vamos trabalhar cinco pontos altos juntos aqui, trabalhar os oito mesmo, mas dois vai ter que estar tá junto nas, no, nas cinco partes que tem um aumento dos dois lados. Porque senão vai embabar seu tapete, ele vai fechar, certo? Então, nós precisamos que a trama abra, porque ele é um tapete oval. Então, é só você dar a volta toda fazendo, respeitando os aumentos deste lado e deste, ok? Vamos lá, então. Cheguei aqui, ó, no último ponto da carreira de base. E já fecha aqui, ó, com um ponto baixíssimo, igual eu fechei aqui. Faz uma corrente e já pode arrematar essa cor aqui desse fio. Aqui você já puxa aqui e arremata aqui por trás aqui, ó, pessoal. Caminho aqui e já puxa aqui por trás, passa aqui entre os pontos. Aqui eu sempre pego, pessoal, uma agulha menor, como eu falo para vocês, para ficar melhor na hora do arremate. Essa aqui é uma agulha número 3. Eu tô pegando aqui só para arrematar. Divido no meio o fio. Se é um fio seis, vai ficar três para cada lado. Vou passar aqui um lado só do fio entre os pontos. E vou dar aqui. Primeira laçadinha sem apertar. Segunda laçadinha também. Já aperto mais um pouquinho forte. E a terceira eu já aperto mais forte. Ó. Aperto bem aí. Você pega a laçada toda. Novamente vou passar entre os fios. Vou pegar ela aqui e vou passar pro nozinho não ficar aparente. Certo? E passo aqui, ó. O nozinho ficou entre a trama aqui do fio. Pego minha tesoura e arremato aqui. Ficando desta forma aqui, olha para vocês ver, não aparece o nozinho. Ó. Certo? Agora nós vamos trabalhar a parte do bico. Trabalharei aqui, ó, uma laçadinha inicial aqui, ó. Só para mim pegar. É só você fazer assim, ó. Se você não consegue pegar, tem dificuldade para você dar a laçadinha aqui na agulha, você pega aqui e passa desta forma aqui, certo? Então você faz desta forma aqui para nós trabalharmos aqui, ó. Você não vai ter dificuldade para visualizar não, é só agora que você vai ter, certo? Você vai pegar de um dos lados aqui, certo? dessa parte e você vai fazer dessa, dessa forma aqui aqui nós vamos trabalhar aqui dentro é, pontos altos então você vai dar a laçadinha aqui ó na agulha e vamos deixa eu puxar já a minha linha para cá desse lado aqui para mim já ir arrematando junto vou fazer um ponto baixo aqui vou subir uma duas correntes equivalente aqui já a um ponto alto puxo aqui ó para ficar mais menos aparente aqui vou arrematando junto Vou trabalhar aqui dentro nove pontos altos, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, deixa eu puxar minha linha aqui, oito e... Nove pontos altos aqui desta forma aqui, você trabalhou nove pontos altos. Vamos fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro correntes. Vamos laçar. Vamos aqui dentro desse outro espaço aqui. Vamos trabalhar aqui outro ponto alto. Novamente, você vai fazer nove pontos altos ao total aqui. Temos 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Sempre você procura contar novamente aqui para ver se você tem, sim, nove pontos altos aqui. Então, 2, 4, 6, 8, 9. Precisamos ter os 9. Conto uma. Duas, três, quatro. Vou laçar, vou aqui dentro desse outro espaço e vou trabalhar novamente os nove pontos altos aqui dentro. Desta forma aqui, pessoal, você vai dar a volta toda fazendo os nove pontos altos e as quatro correntes. Se por acaso, você vir falar assim: Alda, o meu tá embabando aqui. Em vez de você fazer quatro nas laterais, aqui na parte oval desse lado e do outro, você faça cinco correntes. Eu não tive problema com o meu, como vocês podem ver aqui, ó, tá certinho, ó. Tá? Ó, ele tá certinho aqui. Então, se por acaso o se seu, você em vez de fazer quatro no, na parte oval, você faça cinco, tá? Aqui, eu vou fechar aqui na, na última correntinha aqui do ponto da base. Vou fechar aqui o meu trabalho com um ponto baixíssimo. Então, fica aí, pessoal, para você observar bem aí o seu trabalho ver se ele está ficando embabado. Se tiver embabando, como eu falei para vocês, aqui em vez de quatro você coloca cinco pontos altos de separação. Aqui não tem problema. Alda posso fazer cinco na base toda? Pode, não há problema, tá certo? Isso daqui não vai interferir no seu trabalho. Então você pode fazer desta forma.